mountain water. Stuck still, no turning back. She hid around corners and she hid under beds. She killed it with kisses and from it she fled. With every bubble she sank with a drink and washed it away. Chegou. É hoje que vamos celebrar e oficializar a aliança de amor que existe entre vocês. Para quem acompanhou a história de perto, sabe que esse é um momento muito esperado. Porque é real, porque é lindo e porque não há nada mais inspirador do que ver os sonhos transformando em realidade. Vocês que já são felizes, agora serão ainda mais, pois vão unir a felicidade de um ao outro e vão multiplicar por dias, meses e anos e por toda a eternidade. Vocês são a prova viva de que o amor vale a pena. E de que amar vale a pena. A Dani e o Peixe são exemplo de amor verdadeiro. Aquele amor que passa por tudo. Então, eu só posso desejar a vocês toda a felicidade desse mundo. Que essa nova etapa da vida de vocês seja do jeito que vocês merecem. Cheia de alegrias. Muitos e muitos motivos para vocês quebrarem muito. Eu amo vocês.